Discussão única do processo 024. Projeto de lei dispõe sobre denominação da EMEI professora Guaracida Rocha Simplício. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Senhor presidente, queria pedir autorização do plenário para que eu pudesse falar dos processos da professora Guaraci da Rocha Simplício, Ana Zilda Viana, senhor Vitor José Gonçalves de Carvalho, João Rosa da Silva, na mesma sequência. Requerimento da vereadora está em votação. Vereadores contrários se manifestem. Requerimento está aprovado. Então, a Rose fará, então, a discussão desse processo. E aí, em seguida, a gente faz a votação dos mesmos. Quero cumprimentar a todos aqui presentes, agradecer a presença de cada um de vocês. E, nesse momento, eu gostaria de estar falando um pouco para vocês de uma pessoa que terá uma rua com seu nome na cidade de Jacareí e que foi de muita importância para a educação no município, que é a professora Guaraci Rocha Simplício. Ela terá o seu nome na EMEI Infantil do Jardim Luísa. Para que vocês conheçam um pouco da história da Guaraci, eu vou fazer uma leitura de uma justificativa, mas quero aqui cumprimentar a Yara, filha, a Sandra Vilma, representando a escola, a Simone, amiga e estagiária da escola, e o Giovanni, amigo. Eu sei, Yara, que esse é um momento de vários sentimentos, que você deve estar com o seu coração apertado de saudade da Guaraci, mas deve estar muito orgulhosa, mas muito orgulhosa mesmo de ser filha dessa grande educadora que foi e neta de quem você é também, do professor Simplício. Então, uma família dedicada à educação na cidade de Jacareí. Guaraci da Rocha Simplício nasceu no dia 10 de maio de 1958, na cidade de Tanabi, no estado de São Paulo, filha de José Simplício e de Zélia Quintino da Rocha Simplício. Teve os irmãos Inara da Rocha Simplício e Moacir José Simplício e as filhas Maíra Simplício Fortes e Yara Simplício Fortes. Sempre foi dedicada à família e muito calma. Era a mais velha dos três irmãos e sempre sonhou em ser professora, assim como seu pai, o professor José Simplício. Com 4 anos de idade, mudou-se para Jacareí. Concluiu seus estudos do ensino fundamental na escola Coronel Carlos Porto, em 1969, e o ensino médio, com habilitação para atuar no magistério, na escola Francisco Gomes da Silva Prado, em 78. A partir dessa data, iniciou sua vida profissional como professora substituta, dando aulas na Escola Estadual de Primeiro e Segundo Grau Francisco Gomes da Silva Prado. Trabalhou também no Colégio Estélio Machado Loureiro, onde lecionava a História da Educação. Em 1985, concluiu o curso de Pedagogia na Universidade de Taubaté, na Unital, com habilitação de Educação de Deficientes Mentais. No mesmo ano, começou a lecionar na Escola Estadual João Vitor Lamana, na classe especial para deficientes mentais. Na vida pessoal, casou-se no ano de 82 e sua primeira filha, Maíra, nasceu em 1984, ainda quando cursava a faculdade. Passou, então, a se dividir entre a família e a carreira profissional. Em 1987, sua família aumentou com a chegada da segunda filha, Yara. Com o passar dos anos, chegou a trabalhar em 2 períodos, manhã e tarde. Lecionou na prefeitura, nas EMEIs, Cidade Salvador e Parque Santo Antônio. Trabalhou também no Colégio Maria Imaculada, onde deu aula para a educação infantil. Em 2005, convidada pela então dirigente regional de ensino, Lilian Sangarço, para compor a equipe de professores da oficina pedagógica, trabalhando na área da educação especial, orientando todos os professores especialistas e as escolas que tinham clientela especial. Além disso, de orientações técnicas frequentes, formava e informava supervisores, coordenadores e professores acerca de tudo que dizia respeito à educação especial inclusiva. Em 2010, nas faculdades integradas Espírita, Projeto e Nibem,
fez pós-graduação em especialização em Libras e Educação de Surdos. De 2010 a 2012, foi conselheira junto ao Conselho Municipal para Assuntos da Pessoa com Deficiência. Desde sua formação acadêmica, Guaraci sempre se empenhou com assuntos referentes à pessoa com deficiência, preocupando-se com a escolarização, vida profissional e colocação no mercado de trabalho. Sempre batalhou pela não discriminação, e sim a aceitação dessas pessoas na sociedade como cidadãs ativa. Sua atuação na diretoria de ensino era de alta relevância, sendo referência para todos no que dizia respeito à educação especial. Sempre muito atenta, tentava resolver todos os problemas dos alunos, das escolas, sempre pensando no bem-estar da pessoa com deficiência. Guaraci estava se preparando para aposentar em outubro de 2015, completaria 30 anos de atuação nesta área. Trabalhou arduamente até dia 21 de janeiro de 2015, quando veio a falecer, no fim de um dia intenso de trabalho na diretoria de ensino. Deixou um legado que jamais será esquecido, pois tudo o que fez foi com dedicação, compromisso e, principalmente, amor pelos que são invisíveis aos olhos da sociedade. Por isso, é um pouco da história da professora Guaraci e eu gostaria que vocês a conhecessem um pouco melhor através de algumas fotos. Esta foi a professora Guaraci da Rocha Simplício, né, que nos deixa emocionados, porque ela foi uma construtora da educação na cidade de Jacareí, assim como seu pai. Yara, tenha muito orgulho de ser filha dessa grande mulher. Muito obrigada pela confiança de estar denominando uma rua com o nome da grande professora Guaraci. Eu quero, nesse momento, falar de um grande homem também, que fez parte da nossa cidade e que hoje a gente tem a alegria de estar homenageando com o nome de rua também. Rua João Rosa da Silva, que será no loteamento Jardim Santana do Pedregulho. Quero aqui cumprimentar os familiares, a Lúcia, neta, o Paulo, neto, o Paulo, filho, bisneto, a Piedade, amiga, a Daniele, sobrinha, a Marina, neta, a Zuleide, filha, o Edson, genro, a Alessandra, neta, a Luísa, bisneta, a Aline, amiga, e o Felipe, neto. Sabe, Zuleide, me lembro hoje das grandes lutas que nós travamos na educação quando nós íamos para as grandes greves lá em São Paulo enfrentar o desmando que alguns governantes tiveram com a educação quando nós participávamos da educação. E foi com muita alegria que eu tive a incumbência
de dar nome à rua para o seu pai. João Rosa da Silva nasceu em Jacareí no ano de 1926, morador da Rua Bahia, onde fez residência, foi casado com Maria Osória de Siqueira Silva, com quem teve dois filhos, Valdir de Siqueira Silva e Zuleide de Siqueira Silva Oliveira, ferroviário aposentado da saudosa Estrada de Ferro Central do Brasil. Depois, Rede Ferroviária Federal. Dedicava-se a organizar excursões para todos os pontos turísticos do Brasil. Teve 5 netos, Lícia, Felipe, Marina, Lucas e Laís. João Rosa, sempre alegre e de aparência jovial, tinha muito orgulho de ter trabalhado 30 anos na Central do Brasil. Em seus anos áureos, guardava muitas histórias do trem que mandou em Jacareí naquele tempo, em que o pátio de manobras abrigava mais de 50 locomotivas e, diariamente, ali se formava umas 30 composições para diversos destinos. Aposentou-se no ano de 1973. Considerava-se um homem realizado, com a satisfação do dever cumprido na honrosa profissão. Foi diretor do Esporte Clube Elvira durante 25 anos, com Milton Scherma. Também foi membro da Liga Municipal de Futebol, presidente da Junta Disciplinar Esportiva e pertenceu ao Conselho Municipal de Esportes nos anos 70. Foi um dos fundadores do Clube da Saudade em 1968, tendo exercido diversos cargos em sua diretoria e no Conselho, colaborando sempre em tudo que pôde no clube, ao qual ele mesmo sempre declarou que aprendeu a amar. João Rosa faleceu no dia 21 de agosto de 2014, aos 88 anos de idade, deixando um legado de muito trabalho e dedicação pela cidade de Jacareí. Isso é um pouco da história do João Rosa que vocês vão conhecer, vão se lembrar da figura dele. Para vocês conhecerem, então, quem era o seu João Rosa da Silva. Muita emoção aí da família. Queria agradecer essa honra de estar denominando uma das ruas da nossa cidade com o nome de um cidadão que fez parte, principalmente, da antiga rede ferroviária do Brasil, que foi uma marca aqui em Jacareí. Parabéns à família e que Deus continue protegendo muito vocês. Quero falar de uma pessoa muito especial e agradecer à família imensamente pela presença. Quero pedir desculpas, mas o meu óculos quebrou aqui. Aí eu emprestei um, mas esse não está funcionando. Daí o Fernando já arrumou meu óculos. Muito obrigada, Fernando. Aí agora já está funcionando. É com muita alegria, satisfação, que a gente vai denominar a unidade básica lá do Parque Brasil com o nome de uma figura ímpar na cidade de Jacareí. Senhor Vitor José Gonçalves de Carvalho. Quem não conheceu o seu Vitor do Piazza? Né? Quero agradecer aqui. Na realidade, o pedido de nome de rua foi feito por um grande amigo dele, pelo Daniel, do Porto de Areia. E o Daniel dizia: Rose, nós precisamos homenagear o seu Vitor. Seu Vitor foi meu grande amigo. Era com ele que eu conversava quase todos os dias no horário de almoço no Piazza. Então, queria agradecer ao Daniel essa sugestão e à família que aqui está presente. Dona Anastácia, esposa, muito obrigada pela presença. Doutora Shaula, filha.
doutora Shaula, que foi a responsável por construir essa a justificativa, né, do histórico do seu Vitor, a Cida, amiga da família, o Marcelo, filho, doutor Carlos, amigo, o Marcos, amigo, doutor Ariovaldo, também amigo, o Augusto, neto, o Luiz Felipe, também neto, a Isabel, amiga, e o Antônio, genro. Muito obrigado pela presença de vocês e tenho certeza absoluta que esse é um momento de muita emoção para vocês que conviveram com ele. Seu Vitor, que sempre estava na hora do almoço, sentadinho ali na mesa do restaurante Piazza, do Hotel Piazza, sempre tinha uma boa conversa, sempre tinha um bom sorriso para receber qualquer pessoa que entrava naquele local. Vitor José Gonçalves de Carvalho, filho de Armando Gonçalves de Carvalho e Maria da Conceição Gonçalves de Carvalho, nascido em 29 de dezembro de 1936, no bairro Lapa, na cidade de São Paulo. Mudou-se para Cruzeiro, ainda recém-nascido, juntamente com seus irmãos, Antônio Carlos Gonçalves de Carvalho e Maria Augusta Gonçalves de Carvalho, onde nasceu o irmão caçula, Luiz Alberto Gonçalves de Carvalho. Em Cruzeiro, cresceu e passou parte de sua juventude. Estudou em colégio salesiano, formando-se seminarista, e aos 17 anos de idade, mudou-se para a cidade do Rio de Janeiro com a finalidade de ingressar na escola naval. Prestando prova no Lloyd Brasileiro, Itamaraty, foi aprovado e selecionado, iniciando carreira militar no Ministério da Marinha como segundo-tenente naval, vindo logo após transferir-se para a Marinha Mercante, por onde viajou o mundo inteiro, vindo absorver a cultura de diversos países e dominar outros idiomas. No ano de 1965, em virtude de sua intenção em casar-se, licenciou-se da Marinha e tornou-se caixeiro viajante, vindo a se casar em 16 de julho de 1965 com Anastácia Leão de Carvalho, união esta que perdurou por 50 anos e da qual advieram 3 filhos, Shaula, Beatriz e Marcelo, todos nascidos na cidade de Cruzeiro. Sendo um homem de grande tino comercial, empreendedor nato e de visão no que concerne a novas oportunidades e frente de trabalho e investimentos. Se uniu ao seu pai e irmãos em empresa familiar destinada ao comércio de tecidos e confecções, eletrônicos e móveis, ou seja, loja de departamentos e no ramo hoteleiro e de panificadoras, tornando-se proprietário de 9 padarias na cidade de Cruzeiro, enveredando ainda para a criação de gado leiteiro em decorrência da administração das fazendas da propriedade da família. No ano de 84, buscando ampliar os negócios da família, veio morar em Jacareí, onde foi comprada a antiga loja Celes, na Rua Barão de Jacareí, a qual passou a chamar-se Loja Al Gonçalves. Todavia, em virtude do ritmo que mantinha à frente de padarias, somado a uma oportunidade comercial, comprou o Piazza Hotel e Restaurante, antigo Brito Hotel, mantido até hoje na família. Estabeleceu-se na cidade de Jacareí, tornando-se cidadão de Jacareí. Nato, pois nesses 31 anos que viveu aqui, deixou suas raízes, formando academicamente seus 3 filhos, Shaula Maria, advogada, militante na comarca, Beatriz Maria, hoteleira e sucessora na administração da empresa, e Marcelo José, engenheiro agrícola, atualmente exercendo o cargo de gerente em multinacional de renome. Foi aqui também que nasceram seus primeiros netos, Luiz Felipe e Augusto César, filhos de Shaula Maria e Antônio Evangelista Marques Júnior, e onde ainda batizou seus outros 2 netos, João Guilherme e Ana Carolina, filhos de Marcelo e Denise, aos quais deixou como legado o comprometimento com o trabalho, a seriedade nas relações sociais e comerciais e a dedicação em prol da família e da comunidade, além da cidadania portuguesa. Homem muito simpático, de fácil lido e ilustrado, construiu um círculo de amizades muito vasto e rico, e com o qual sempre defendeu atividades sociais e comerciais,
pois sua humildade e carisma sempre permitiram que transitasse por todas as classes sociais e meios comerciais, fortalecendo sempre os laços de amizade. Apaixonado pela vida, a qual viveu de maneira intensa e corajosa, sempre fazendo parte da solução e não do problema, viveu uma vida feliz e completa com a esposa, seus filhos e netos, até que Deus achou por bem levá-lo no dia 5 de agosto de 2015. A história do seu Vitor é de alegria. Era aquilo. Eu me recordo do seu Vitor sentado à mesa do restaurante, recebendo sempre com sorriso as pessoas. Para que você se lembre sempre dele, vamos mostrar algumas fotos. Então, dona Anastácia, a senhora deve ter muita alegria de ter convivido com um homem tão especial quanto foi seu Vitor. E eu tenho certeza absoluta que, se ele estivesse aqui, ele estaria sentado ao lado de vocês, com o maior sorriso, dizendo como valeu a pena ter vivido nesta cidade, ter construído essa cidade. Parabéns para a família, pelo cuidado que vocês sempre tiveram com ele, e pela oportunidade desta cidade estar homenageando um homem tão importante para Jacareí. Parabéns. Agora nós vamos, nosso próximo projeto, falar de um nome de rua, de uma mulher muito especial, dona Ana Zilda Viana. Quero cumprimentar aqui a Odete, filha, a Fátima, nora, o Mauro, filho, a Márcia, neta, Marilda, neta, Camille, bisneta, Mariana, bisneta, Maria Aparecida, nora, Marizilda, neta e Fátima, neta. Muito obrigada pela presença de vocês. Imagino também quanta emoção vocês não estão sentindo nesse momento, né? De poder homenagear uma pessoa que conviveu tantos anos com vocês. E eu tenho uma relação muito especial com o bairro onde nós estamos denominando o nome da dona Ana Zilda Viana, que é o bairro Santana do Pedregulho, bairro Pedregulho, que fica próximo do Hospital São Francisco. Eu tive uma relação com aquele bairro, com as pessoas que moram naquele bairro, e as ruas não eram denominadas, e eles pediram: Rose, a gente precisa disso, nós precisamos dar mais dignidade para o nosso bairro. E os próprios moradores escolheram os seus homenageados, o que foi muito interessante. Então, agradeço essa oportunidade que vocês nos deram também. Ana Zilda Viana nasceu no dia 22 de junho de 1917, em Santa Branca, tendo falecido em Jacareí no dia 11 de agosto de 1995. Os pais de Dona Zilda vieram de São Paulo para se refugiar da guerra. Os irmãos contavam que vieram a pé até chegar ao interior, na cidade de Santa Branca. O pai, português, era militar, sendo que a família acredita que ela deve ter vindo ainda criança de Portugal para o Brasil. A mãe era brasileira. Passou a residir em Jacareí próximo do ano de 1957, tendo morado na rua João Américo da Silva e depois na rua Santa Rosa, no Morro do Macaco, mudando-se depois para o Parque Santo Antônio, sendo uma das moradoras mais antigas do alto do bairro. Naquela época,
não tendo ainda nem água e nem luz, lavava-se roupas na bica que tinha no local, cujo nome era Bica do Cedrinho, que ficava perto da figueira, onde também tinham que pegar água para beber e cozinhar. Era uma guerreira, lenhava e trazia feixes de lenha na cabeça. Nas fazendas, ao redor do bairro novo, que se iniciava, somente com 3 residências, quando ia buscar lenha, avistava o Caramuru da roça, que hoje é o Jardim Paraíso. Mulher de vida simples e bastante sofrida, pelas dificuldades da época, tornou-se uma mulher de raça e de pulso firme, personalidade forte, mas também muito prestativa com seus vizinhos que iam chegando. Aquela mulher de temperamento forte tinha um coração amoroso. Familiares e conhecidos a amavam muito. Deixou saudades aos filhos e netos, bem como curiosidade aos bisnetos que não a conheceram, mas que ainda ouvem falar muito sobre ela, mais conhecida por Dona Zilda. Fincou raízes aqui nesta cidade e seus filhos também. Teve 8 filhos: João Rodrigues Viana Filho, falecido; Leonor Viana Capucci, falecida; Messias Rodrigues Viana, também falecido; Melchior Rodrigues Viana, também falecido; Cesídio Rodrigues Viana, Ângela Viana, Odete Viana e Mauro Rodrigues Viana. Deixou ainda 25 netos, 40 bisnetos e 10 tataranetos. Era católica, bordadeira, e tudo fazia para ajudar seus filhos. Esta é um pouco da história desta grande mulher. Você sabe que nesta manhã a gente homenageia pessoas de diversas áreas sociais, de diversos setores da sociedade, mas pessoas que construíram um pouco da cidade de Jacareí. Conheça um pouco mais da dona Ana Zilda Viana. A minha avó era bordadeira, ela bordava meia para ajudar meu avô. Ele era pedreiro, né? Então tinha uma vida muito simples e muito difícil. Os filhos pequenininhos, a minha mãe era mais velha, ajudava a criar as crianças, cuidar dos meus tios, né? Para minha avó poder bordar meia, lavar roupa. Era difícil, eles tinham que ir na biquinha. Tinha uma biquinha lá embaixo, não tinha água encanada, não tinha rede de esgoto, não tinha nada. E eu me apeguei nela de uma maneira tão grande que para mim é como ela fosse a minha mãe, né? Porque assim, como a mãe tinha que distribuir atenção e carinho para os que estavam vindo, eu fui ficando. E aí nisso, teve até uma época que minha mãe foi embora para São Paulo, eu não quis ir, eu fiquei com a avó. Aí a minha mãe até hoje ela fala, você ficou porque você quis. Eu falo, não mãe, a senhora me deixou, você que é minha avó. Mas não é, foi uma escolha minha, porque eu levou para São Paulo, lá eu fiquei doente, fiquei com febre e tudo, né? Aí trouxeram embora, quando chegou aqui, a febre acabou. E a minha avó era como uma mãe mesmo, até para minha tia, que para as noras dela. As noras têm ela como mãe, gosta muito dela. E principalmente a minha tia Cida, eu vejo assim, vejo e sinto o carinho que ela tem pela minha avó. É que a minha mãe fica ainda hoje com ciúmes, sabe assim? É, mas ela foi, ela na época, como ela falou, né, o Parque Santo Antônio é um bairro que fica no alto, né, não tinha ônibus, não tinha nada. E na época ela que me matriculou na escola João Feliciano, que é mais aqui pro lado do centro. Então eu lembro da minha avó me trazendo na escola todo dia. Na época, quando ela me matriculou, não tinha nem assim, não tinha carteira, sabe? E aí no começo ela se propôs até trazer uma cadeira de casa para que eu começasse a estudar até eles arrumar uma para mim, coitada. A gente ia lá dia de domingo na casa dela, assim, ela era brava, né, mas? Então ela, não faz isso. Aí ela ia lá no fogão fazer aquele tachão de angu, sabe, fubá. Issa, aquela formiguinha, era uma farra. Era aquela época que eles apanhavam abacate, tinha que levar eu para cima da árvore, eles iam lenhar, tinha que levar eu nas costas, que eu queria ir junto, né? A gente sentava no chão, ficava chupando cana, comendo abacate, pegava os caroços de abacate, jogava, ela saía correndo, quebrar as coisas, não sei o quê, vai, acerta a cabeça de um, acerta a cabeça de outro. Então, é aquela coisa mesmo de vó, de roça, de, sabe, bastante gente.
A minha avó era assim, ela era uma pessoa muito boa. Amo ela, tenho orgulho, não é uma pessoa de um grande nome na cidade. Uma mulher simples, humilde, mas que eu tenho orgulho de levar o sobrenome dela, o sobrenome do meu avô, né? E tenho um orgulho de fazer parte. Minha avó tinha aquele sorriso, minha avó tinha aquele olhar, né? Minha avó me falou isso, me falou aquilo. Porque é uma forma, assim, que eu tive de homenagear a pessoa que eu tanto amei. E para mim é difícil, porque eu tenho esse amor, eu sonho com ela até hoje. E eu gostaria que ela fosse viva até hoje, porque, assim, eu tenho um amor muito grande dentro do meu coração, assim. Quando eu fui casar, ela sentou, ela falou para mim: Fátima, você vai casar? Vovó, olha, porque vida de, o casamento é custoso, ela falava, mas é bom. Porque hoje eu olho nas minhas primas, eu olho nos meus tios que estão vivos aí, amo eles, assim, cada vez que eu olho para eles, é a minha avó que eu estou vendo, né? É, minha irmã sofreu um infarto fulminante, e ela, no dia que ela sofreu o infarto, ela estava na casa da minha avó e ela ficava pedindo benção para minha avó toda hora. Daí, na terceira vez que a minha irmã pediu benção, ela falou: mas Deus te abençoe, menina. Terceira vez já. Então, e depois que a minha irmã faleceu, ela falava: nossa, faleceu a minha filha, o filho, né, que já tinha falecido, agora a minha sobrinha. Então ela falava assim: ai, eu quero que Deus tenha misericórdia de mim e me leve, que eu não quero mais ver nenhum dos meus embora. Eu não vou aguentar mais isso. Na vida muito simples, mas muito digna. Então, agradecer ela por poder dar, né? Saber que em Jacareí vai ter o nome da minha avó, né? Quer dizer, lá tem uma ruinha que tem o nome da pessoa que a gente tanto amou, né? Aí só agradecer vocês, né? A atenção, a simpatia de vocês aí com a gente. Então, eu agradeço sim a Rose, agradeço mesmo de coração, porque é uma forma assim da gente reviver, né? É uma oportunidade que ela dá para a gente reviver todo esse momento, né? Isso é muito bom. Isso aí aflora o amor de família, né? Traz a mais a união entre os primos, os irmãos, né? Aqueles que ficaram. Isso tudo é oportunidade que está sendo nos dada, né? Nossa, onde quer que ela esteja, deve estar muito feliz. Pois é. Uma manhã para muitas famílias de lembranças maravilhosas, né? De pessoas maravilhosas. Uma grande educadora, professora Guaraci Rocha Simplício, um grande pai e avô ligado em tudo na cidade de Jacareí, João Rosa da Silva, um homem de alegria ímpar que amava Jacareí, Vitor José Gonçalves de Carvalho. E uma mulher simples, além do seu tempo. Fiquem orgulhosos, ela faria 100 anos no ano que vem. Então, foi uma mulher que viveu. São as pessoas simples, as pessoas que vivem a cidade com amor, que têm que ser homenageadas. Então, gostaria de pedir aos vereadores que votassem favorável aos 4 projetos de lei que vão engrandecer muito a nossa cidade, porque são pessoas maravilhosas. Muito obrigada às famílias pela oportunidade de estar homenageando pessoas tão especiais como essas que nós acabamos de contar um pouco da história. Tendo em vista que a vereadora, que é a autora dos 4 processos, que agora serão projetos de lei, e você vai falar? Só quero fazer um comentário rápido, senhor presidente. Primeiro, parabéns à Rose. E eu não tive o prazer de conhecer o João Rosa, nem a professora Guaraci, nem a Ana Zilda. O senhor Vitor, eu conheci, sim. A Rose, eu vi no depoimento, ela falou do Dênio. O Dênio está presente também, não? Ah, o Dênio está aqui, sim. Um abraço, viu, Dênio? E nós sabemos, eu convivi, né, com o senhor Vitor, e a gente sabe a pessoa que ele foi, que fantástico, fantástico. Sempre estávamos lá, né, Dênio, junto com ele, em uma conversa saudável, em uma convivência muito boa, né? Ele, eu tive o prazer,
de ter convivido com ele. E realmente essa homenagem é bastante justa. Como eu disse aqui, é muito gratificante. Cada um, cada pessoa, né, homenageada hoje, cada um em sua área, seja em qualquer área, na saúde, como tem pessoas, né, que já fizeram um trabalho na saúde, social, ou até mesmo que não tenha se destacado assim na sociedade, mas deixou um legado de honestidade, de boa índole para a família. Enfim, isso é importante. Eu vi o depoimento agora da neta, né, que ela disse que gostaria que ela estivesse viva, né, e dá uma saudade, uma dor no coração. Então, é gostoso e gratificante para nós votarmos projetos dessa natureza, porque homenageia pessoas que realmente ajudaram a construir a história da nossa cidade. Isso é fantástico, eu acho muito legal. E outra situação, lógico que sempre essas pessoas vão estar nas nossas lembranças, nos nossos corações, né? Mas vai ter uma placa. E isso é legal também, porque os amigos, os parentes que passar por ali vai falar: aqui está o meu parente ou está o meu amigo, e ele vai ser lembrado dessas pessoas homenageadas. Parabéns a Rose e parabéns a todos os homenageados, e parabéns ao Dênio também por ter iniciado esse processo de homenagem ao senhor Vitor. Tá bom? A vocês todos. Um grande abraço e parabéns, viu? Parabéns. A pedido da autora, a vereadora Rosa, então nós vamos analisar cada um dos processos. Então, agora, o projeto de lei que dispõe sobre a denominação da EMEI, professora Guaraci da Rocha Simplício, peço aos vereadores aqui aprovação por aclamação. Processo 116, que é o projeto de lei que dispõe sobre a denominação da rua João da Rosa Silva, também pedimos aprovação por aclamação. Agora, o processo que dispõe sobre a denominação da Unidade Básica de Saúde Vitor José Gonçalves de Carvalho, peço também a aprovação dos nobres vereadores por aclamação. O processo 118, que dispõe sobre a denominação da rua Ana Zilda Viana, peço também o apoio e a aprovação por aclamação.